Avisar que já entrou no ar o meu, seu, nosso programa Canal Elétrico, aqui pela TV dos Sergipanos, a TV Atalaia. Nosso amigo Igor Rodzi, seja bem-vindo ao Canal Elétrico. Rock and roll hoje na veia, bebê, sabadão lá em cima. A gente anima esse pessoal, muito obrigado, obrigado pelo convite, obrigado pessoal do Canal Elétrico. Prazer estar aqui com vocês, vamos fazer um pouco de música. Agora me fala um pouco da sua trajetória, né? Você que já vem dos barzinhos também, eu também toco nos barzinhos, já curti muito show seu. Isso mesmo, sei disso. A gente está há mais de 10 anos na estrada aí, trabalhando, tocando em eventos particulares, em festas, barzinhos e em shows. Também alguns shows a gente já teve oportunidade de abrir para até para alguns artistas nacionais. E agora a gente vem com o nosso trabalho também autoral, que a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. E você então, já cantou em várias bandas também, né? Algumas. Já passou por várias bandas, né? É, eu tenho a banda Vibe, né, que a gente tem há muito tempo. É a banda que a gente vem trabalhando há um tempo. Já toquei na Rockshot também. E na General Lee. E agora vem um projeto bem bacana aí. Estou sabendo que vem muitas músicas do Igão aí. Estamos trabalhando aí num bem bacana. Uma coisa boa que teve nessa pandemia, né? A gente produziu um material autoral aí que em breve vamos lançar em todas as plataformas. Que legal. Não parou. Na pandemia a galera tá trabalhando. Produzindo. Tentando se manter ativa, a cabeça não parar, né? É verdade. Agora segura aí que eu vou um recadinho e daqui a pouquinho a gente tem mais música, beleza? Beleza. Agora eu vou pro recadinho, eu vou falar do Banese. O Banese é mais pra você e sua família. Vamos pro recadinho lá do estúdio com a loura mais maravilhosa do Brasil, a minha amiga Jaqueline Cruz. Nosso povo sabe como é bom poder contar com o apoio de quem está pertinho. É por isso que o Banese Card, que você já conhece, adotou o hashtag Compre Pertinho. É um incentivo para você comprar nos pequenos comércios, na mercearia do bairro, na padaria da esquina. Está na hora de você lembrar de seu João da Bodeguinha, Dona Zefa, que vende aquela comidinha gostosa, de Dona Maria, que tem sempre frutas e verduras fresquinhas. Um ajudando o outro, tudo isso vai passar mais rápido e de uma forma muito melhor. Quando você compra de quem está aí perto da sua casa, faz a economia da nossa cidade melhorar.
E aí é só vantagem para todo mundo e também para nossa terrinha. Panese Card, compre pertinho. A ajuda tá na sua mão. Voltamos do Banese, tá vendo aí que o Banese é muito mais pra mim, pra você e pra sua família? Agora vamos de música com ele, Igor Rodzi! Isso aí, Rodrigo. Rock and roll, bebê! Paixão cruel, desenfreada. Te trago mil rosas roubadas pra desfrutar minhas mentiras, minhas mancadas. Exagerado, jogado aos seus pés. Eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Eu nunca mais vou respirar se você não me notar. Eu posso até morrer de fome se você não me amar. E por você eu largo tudo, vou mendigar, roubar, matar. Até nas coisas mais banais, pra mim é tudo nunca mais. Exagerado, jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Mais banais, pra mim é tudo nunca mais. Exagerado, jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro um amor inventado. Jogado aos seus pés, baby, baby, com mil rosas roubadas. Exagerado, eu adoro um amor inventado, baby. Jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Eu adoro um amor inventado, yeah. Exagerado. Rapaz, exagerado, que música linda, né, velho? Eu sou exagerado também. Todos somos, né? Com certeza, mas falando de amor, né? Adoro um amor inventado. Grande Cazuza. Coisa maravilhosa nesse sabadão. Só músicas de primeira. Que esse cara aqui que arrebenta, grande cantor, né? Que vai ter o maior sucesso no Brasil, com certeza. Muito obrigado, Rodrigo. Um prazer ter você aqui. Espero que a gente esteja animando a galera para hoje à noite. Tá todo mundo, né? Curtindo as bandas por aí. A gente retomando agora. Então, todo mundo voltando a trabalhar. Então, nesse sábado lindo. Gente, vão, prestigiem. Vão nos bares, consumam e vejam as músicas. Verdade. Já a gente tá de volta aí, hein? Já tá de volta. Oigão, vamos chamar essa menina que é revelação de Sergipe, né? Estreou seu programa de sucesso aqui pela TV Atalaia. 1, 2, 3. E Laura, tô falando dessa lendona, minha amiga Laura, vem cá que veio combinando comigo hoje de preto. Com certeza, igual você falou, né? Dia de rock, bebê. Dia de rock, né? Vestimos a caráter aqui. Sabadão. Agora me fala um pouco do programa que estreou com o maior sucesso, né? Ai, com certeza. Mas, né, gente, se eu ficar às vezes meio perdida, é porque o canal elétrico ele é tão chique, eu tô acostumada às vezes com uma câmera só. E aqui tem três, né? Todo sábado você tá ligada que você me marca lá nas redes sociais. Com certeza, com certeza. Eu não perco um. Adoro o canal elétrico. E o meu programa, o programa 2-3 Laura, ele estreou e tá sendo o maior sucesso. E tá abraçando todos os públicos, tanto o público infantil, o adolescente, a família inteira. Que bacana, eu assisto também. Ah, obrigada. É o maior sucesso. Agora me fala o que vai ter nessa segunda-feira.
Essa segunda-feira tá cheia de coisa boa. É, eu já vou dar um spoiler aqui pra galera você e pra é a rainha você do spoiler, também. Né? Ah, isso você já sabe, né? E a galera de casa já sabe também. É, quero falar que a gente vai ter um negócio muito legal, chama Dica de Desenho, que são desenhos que marcaram época, que provavelmente as crianças e os adolescentes eles não conhecem. Mas, ó, eu vou falar de um, vamos ver se você conhece, mais, tá? É, He-Man, você assistia He-Man? Assistia He-Man, quem não assistia He-Man, né? Então, né, o que mais? A gente vai ter os Jetsons, você assistia? Aquele assistia. Do futuro lá. Assistia. E Thundercats. Também. E aí eu vou estar apresentando pra galera esses desenhos que eu conheci. E aí eu vou estar apresentando pra galera esses desenhos que eu conheci e que o pessoal de casa com certeza será vai se apaixonar assistia? Também. Será que também? Se assistia todos, esse ela desenho. Falou aí. Todos, se assistia. Não tenho idade pra isso, eu vi no YouTube, não conhecia. Ah, tá. Mas muito bom, Thundercats, sou muito fã do Thundercats. Muito bom, o programa dela é super Jetsons. Variado. É, sim, é show muito de legal. Bola. Me fala mais. Teremos também o TikTok da galera, porque o pessoal de casa, eles mandam TikTok pra gente. Você tem TikTok? Tenho TikTok. Você tem TikTok? Eu não te sigo ainda no TikTok. A gente tem que marcar pra gravar um TikTok vamos também, né? Vamos fazer um TikTok, uma dancinha, uma vamos dublagem. Vamos fazer um TikTok nós três daqui a pouquinho pra gente gravar? Vamos sim. Eu vou achar um bem legal lá pra gente fazer. Eu vi que você gravou com o Gilvan, né? Mandar isso, até um abraço. Isso, nossa, maravilhoso. O nosso maravilhoso Gilvan Fontes, né? O rei, o nosso rei, né? E ficou super bacana. Vamos gravar sim. Ah, vamos sim. Então... Antes de tantos spoilers, eu vou soltar aí um trechinho do programa, uma chamadinha pra galera assistir. Vamos ver a chamada? Vamos ver. Vamos lá? Roda aí pra gente. Um, dois, três, Laura, pra vocês. Galera, tô passando aqui pra te dar um recadinho super importante, que o programa dessa semana tá recheado de coisa boa. Nós teremos mágica, dica de desenho, dublagem e também não pode faltar o TikTok da galera, playlist com várias músicas incríveis e, claro, né, também o Falha Nossa. Então não perde, toda segunda-feira a gente tem encontro marcado. Eu aqui na TV Atalaia, no programa 23 Laura, 7h30 da manhã. Tô te esperando, viu? Beijo! Gente, a Laura tá com vontade de gritar. Grita, Laura, grita, é alegria. Eu vou dar o grito cearense. Eu não sou do Ceará, mas você sabe qual é o grito cearense? Como é assim, o grito? Aí já sabe que tem um nordestino. Já sabe que tem um nordestino ali, já né? Sabe, já sabe. Independente do lugar do mundo, se ouvir esse gritinho, já sabe que é um nordestino. Desejo sucesso pra você, ah, né? Muito obrigada. E convida mais uma vez a galera pra assistir. Um, dois, três e... Laura! Aê! Isso mesmo, gente. Tô convidando vocês pra assistir toda segunda aqui na TV Atalaia, às 7h30 da manhã, o programa 23 Laura. E chama a família inteira pra assistir. E principalmente nessa segunda, pra galera assistir e acompanhar os desenhos aí. Papai e mamãe, vai estar todo mundo lá sentado acompanhando o programa 23 Laura. E eu também. Agora vamos falar da hora mais gostosa do programa. Eu tô falando da Maratá. A Maratá é o melhor que há pra mim, pra você e pra sua família. Lá em casa só entra produtos Maratá. E pode mandar mais cestas pra gente também, a Maratá, que eu gosto, viu? Ah, com certeza. Produto de primeira linha. Então roda lá do estúdio pra gente, a Maratá, o melhor que há. A Maratá todo mundo conhece. É a marca número um em qualidade. Tudo na Maratá é feito do melhor jeito que há para levar o melhor para a sua família. E os sucos Maratá não podiam ser diferentes. Eles têm tudo para conquistar você. Quer ver só? Solta aí! Maratá é o melhor suco que há. Sabe por quê? Porque ele tem tudo para conquistar todas as coleguinhas. Para coleguinha que quer o melhor sabor, ele é feito com fruta de verdade. Para coleguinha que adora provar coisas novas, Maratá tem mais de 10 sabores. Um melhor que o outro. E pra coleguinha aí que também se preocupa em oferecer o melhor pra família, Maratá é sem conservantes. É por isso que aqui em casa não tem conversa. Suco aqui, coleguinha, tem que ser vara. Maratá, o melhor suco que há. É isso aí, coleguinhas. Suco tem que ser Maratá. Aliás, vocês viram aí que os sucos Maratá não possuem conservantes, né? É isso mesmo, é zero conservantes e feito com frutas de verdade. São mais de 10 sabores deliciosos. Escolha o que você mais gosta. Todos são uma delícia. Maratá, o melhor suco que há. Voltamos da Maratá, o melhor que há, né, Laurinha? Sim, amo. Produtos de qualidade pra nossa família. Com certeza. Você gosta de rock? Com certeza, eu amo rock. Eu acho que eu conheci mais o rock através dos meus pais. E eles passaram isso pra mim, eu sou super fã. Inclusive, todas as músicas que ele tava cantando ali, ele tava arrasando aqui, eu cantando ali atrás também. E gravando stories também. E gravando stories, tem que ter, né, gente? Vamos chamar ele comigo? Vamos chamar. Igor Rodzi pra vocês! É dia de rock, bebê! We'll be right back.
Bacana, hein, velho? Pô, gostei, viu? Essa é uma canção muito autoral, legal. Desde que eu tenho você. Música autoral, tava inspirada aí, hein, cara? Rapaz. Beleza. Música bacana. Corações. Vocês gostaram aí de casa? Né? Arrastaram o sofá? O rock and roll bacana desse bicho. Tamo junto, viu? Obrigado, Diego. Agora eu vou chamar mais um recadinho, né? Pra galera. Eu tô falando da Stanza. A Stanza Celle. É solidez e qualidade. Vamos um recadinho lá do estúdio. Roda aí. Com a construtora Stanza, seu novo lar já tem endereço certo. Seu AP nas melhores localizações com condições imperdíveis para você sair com a chave na mão. Acesse meuestanza.com e garanta seu AP. Stanza, o melhor endereço para você.